Cheguei, galera. Bom dia. Olha, as pés já estão cantando ali, ó. Tô cantando aqui embaixo. Aqui tá um moco assustado ao barulho dele. Show de bola. Cheguei numa ótima hora pra chegar no Ceva. 5 horas nesse momento. Puxa o sol. Nem. Ó. O sol tá querendo aparecer ainda. Isso é uma ótima hora pra chegar no céu. Aí em Embu do Pé Roxo começará a cantar. Bora pra Tucaia. Tamo junto, acompanha. Ó aí, galera. Cheguei. Cheguei, ó. Já instalei a rede camuflada por cima, ó. Cada pé roxo vai estar cantando ali do lado. Pia. Coisa linda. Show de bola. A tocaia deu uma escurecida. Agora eu vou entrar de baixo. Ver se dá para fazer umas observações. Thank you.
Veio logo duas. Veio logo duas de uma vez só. Show de bola. Não deu pra filmar direito. Que a brecha... A brecha da tocaia é muito pequena. O celular não focou direito. Era pra eu ter usado o monóculo. Que eu tenho um monóculo aqui. Era pra eu ter usado ele. Caraca, vamos ver se chega outro. Mas moço, tá chovendo, moço. Começou a chover. No dia que eu venho, bota pra chover. Eita, azar danado. Ó. Caiu um chuvisquinho aqui, a terra molhou. Caraca, logo no dia que eu venho, bota pra chover, moço. O Alanzinho de sorte. Tamo junto, galera. O bom do pio é que se você estiver na espera, aqui e acolá você vai piando, isso chama a atenção da ave. Olha. A espera 8 ou 10 segundos e faz o mesmo som. Esse daqui é o bico de patão que vai pro leilão. O leilão vai ser quando o canal completar 13 mil inscritos. Quero fazer um sorteio de duas coleções de pio. Vai ser de graça para participar. Só vai ganhar quem estiver assistindo a live. Se eu puxar o nome e o cara estiver assistindo a live. E quero fazer o leilão desse pio bico de patão. Olha a afinação dele, olha. Papel roxo. Roxo fêmea. Ó o pé roxo macho, ó. Só três piadinhas do pé roxo macho. A pé roxo fêmea, ó, canto longo de novo. Topado. Esse vai para leilão agora no sorteio dos 13 mil inscritos. E esse pio de Juruti, ó, a afinação perfeita para Juruti, ó. Show de bola. Parou de chover, vamos ver se chega mais alguma coisa, né?
Valeu, valeu, galera. Testada e aprovada. Que imagem linda. Serrote de Mocó. Outro serrote lá, ó. Lá em cima. Show de bola, galera. Show de imagem. É... Graças a Deus deu certo. Eu acho que esse foi o quarto vídeo que eu fiz na selva. É... Espero que vocês tenham aprendido aí. Teve gente que aprendeu a fazer tocar e aprendeu a fazer selva. Fazer umas observações bacanas no grau. Tamo junto, galera. Fiquem com Deus. E lembrando que se quiser pio de qualidade, não tem pra onde correr, não. É a origem dos pios, meu patrão. Tamo junto.